A próxima batalha é da equipa do mentor Carlão. De um lado do ringue temos Simão Oliveira. Afonso Silva! E para fechar este trio em beleza, temos a Inês Vilela! Boa sorte a todos, que começa a batalha! Alegria, esta tão grande tristeza. Esperar que um dia, eu não espero mais um dia, por aquele que nunca vem e que aqui esteve presente. Ai, que saudade que eu tenho de ter, saudade, saudades de ter alguém que aqui está e não existe. Sentir-me triste só por me sentir tão bem, me alegro sempre bem só por eu andar tão triste. Ai, se eu pudesse não cantar, ai, se eu pudesse fogo e lamentasse não ter mais nenhum lamento, talvez ouvisse no silêncio que fizesse uma voz que fosse Adoro. Minha cantar alguém cá dentro. Ai, que desgraça esta sorte que me assiste. Ai, mas que sorte eu viver tão desgraçada. Nem certeza que nada mais certo existe, além da grande incerteza de não estar certa de nada. Ai, que saudade que eu tenho de ter, saudades de ter alguém que aqui está e não existe. Sentir-me triste só por me sentir tão bem, e alegre sentir-me bem só por eu andar tão triste. Ai, que saudade que eu tenho de ter, saudades de ter alguém que aqui está e não existe. Sentir-me triste só por me sentir tão bem, e alegre sentir-me bem só por eu andar tão triste. Yes! Obrigado! Esta batalha foi super fixe. Fantástico! Que maravilha! Muito bem, ganda pinta. Parabéns, parabéns. Carolina, és tu a falar. Queria antes de mais dar os parabéns aqui ao meu colega Carlão, porque acho que esta escolha musical foi incrível. Acho que animaram o estúdio inteiro, tenho a certeza que animaram as pessoas lá em casa. Eu estive a dançar o tempo todo e foi mesmo um momento muito bonito. Por isso, muitas, muitas palmas. Antes de mais alguma coisa, palmas para vocês. Obrigada. Para ti também. Eu gostei muito dos três, cada um com o seu timbre, cada um com a sua forma, mas eu tenho que confessar que eu sou apaixonada pelo Simão. Obrigado. Eu acho-te uma força da natureza, a sério. E tu és um dos meus favoritos na competição inteira. Obrigado. Ela! E por isso, se tivesse que escolher, ficava com o Simão. Obrigada, Carolina. Obrigada. Olá. Bem, vocês estão de parabéns, Carlão. Parabéns. Boa, boa. Eles é que estão de parabéns, não é o Carlão, é ele. O Carlão, quando se dá um elogio, mete a cabeça assim para baixo. Não, mas merece. Merecem também vocês três. Eu não consegui tirar os olhos de uma pessoa, que foi o Simão. Simão, só podias ser de Arouca. Obrigado. Arouca, não é? Arouca, terra linda. Exatamente. O seu videoclipe ficou maravilhoso na minha terra. Foi? Não aguento este miúdo, eu não aguento. Pá, pronto. Era obrigada, Fernando. Muito obrigada. Obrigada. Afonso, tudo ok?
Inês, tudo ok? Tudo. Tudo. Vamos ouvir agora a Marisa. Olá. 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 Muitos parabéns aos três. Parabéns, colega. Muito bem, muito bem. Vocês fizeram uma batalha fortíssima e levaram a nossa música a um nível que acho que era impossível alguém aqui no estúdio não estar a sentir aquilo que vocês estavam a fazer. Portanto, conseguiste juntar esta malta de uma forma muito genuína. Respeitaram muito o fato que estavam a cantar e acho que é um orgulho muito grande para a nossa música poder ter-vos a representar. Obrigada aos três. Obrigada. Obrigada. Se eu fosse o Carlão, eu levava assim a mão. Obrigada, Marisa. Obrigado. Parabéns. Parabéns a todos. A todos. Mas eu tenho a certeza que vocês estão os três muito contentes, certo? Sim. Certo, muito contentes. Gostaram da música? Sim, sim. E sabem quem canta esta música? Sim. Ana Moura. A sério? Sim. Olha, eu tenho a impressão que a Ana Moura ouviu na casa dela. Ah. Eu acho que sim. Olá, Inês, Afonso e Simão. Ouvi dizer que estão no The Voice Kids a cantar o Desfado e eu fiquei muito feliz. Quero-vos deixar aqui uma mensagem de força, que se divirtam muito, acima de tudo, e que cumpram sempre na vossa vida todos os vossos sonhos. Um grande beijinho. Obrigada. Obrigada. Ana Moura. Eu queria só aproveitar para dizer que o álbum mais vendido da década da história da música portuguesa, desta última década, é o Desfado, da Ana Moura. E por isso um grande aplauso para ela, que eu acho que ela é fenomenal. É uma Moura que trabalha, a Ana Moura. Obrigada, Ana. É assim, vocês, seja o que for que acontecer, vocês já têm uma mensagem individual da Ana Moura, que disse os vossos nomes. Já viram bem? É verdade. Fantástico. Sim. Pronto, sim. Vamos agora ouvir o vosso mentor, que já me esqueci do nome. Carlão. Carlão, Carlão. Ai, meu Deus. Simão, Afonso e Inês. Há uma coisa que eu percebi aqui hoje. Vamos lá ver se isso faz sentido, Simão, que é o seguinte. Eu acho que tu tens uma identidade que nenhum outro concorrente tem neste programa. E eu acho que precisamente por isso é que vai ser difícil eu escolher-te hoje. Tu és tão específico, tens uma coisa tão tua, que eu acho difícil no decorrer deste programa estar-te a dar uma série de canções quando tu és diferente. Que não disso. Vão fazer jus ao exatamente, à tua especificidade. Tendo em conta que os três fizeram isto muito bem, eu devo confessar que aqui o fator idade foi importante para mim, na escolha de agora, e vou ficar com o Afonso. E obrigado aos três, são os três espetaculares. São os três espetaculares. Achei que o Afonso tem ali algo muito especial. Ele tem uma voz muito doce e acho que pode também fazer um caminho interessante aqui no programa. Não estava nada à espera de ser escolhido e eu agradeço muito ao Carlão. Eu prometo, Carlão, que vou fazer o meu melhor e seja o que Deus quiser, vai correr tudo bem. Bem, a prova está dada, o vosso talento é indiscutível. Vão então para o pé das vossas famílias, está bem? Vamos ver se os mentores carregam no botão. Mas eu quero vos dizer parabéns do fundo do meu coração. Obrigado. Parabéns. Obrigada. Até já. Tanto o Simão como a Inês, não tenho a menor dúvida que eles vão fazer coisas boas com o fado. Eles, os dois adoram o fado e já se percebeu que têm ali uma maturidade muito grande para a idade que têm. Queridos mentores, Fernando, Marisa, Carolina têm a partir de agora 5 segundos para requisitarem para as vossas equipas o Simão ou a Inês. 1, 2, 3, que começa agora o tempo. Fernando, Daniel, vamos ver quem terá sido o concorrente que o Fernando Daniel salvou. Quem terá sido, o Simão ou a Inês? Vamos saber. Foi o Simão! Obrigado. Estás pronto para trabalhar? Sempre pronto. Para fazer coisas altamente? Sim. É. Ok. Obrigado. Tchau, tchau. A nossa Inês é linda! Beijinhos, Inês! Um aplauso para a Inês! Yeah.